Eis que chegaram os tempos, as entidades venerandas que hoje fazem parte do nosso cotidiano, porque já não dizemos mais os dois mundos o mundo em duas facetas vibratórias, o mundo espiritual, que se confunde no mundo material esse intercâmbio que se faz tão natural. Que chegaríamos quase ao absurdo de dizer que são eles que nos conduzem. Porque, de acordo com a nossa vibração, sintonizamos com as entidades infelizes, aquelas que na terra foram perversas, ou com as entidades bem-aventuradas. Estão vindo dali em túmulo, Nise Silveira, para nos falar das emoções. Estão reencarnando nesse momento espíritos e escol para ressuscitar a psicanálise, dando-lhe último toque que Freud não teve coragem, porque ele vai até a concepção, mas não teve coragem de dar o salto quântico da antes da concepção. Jung, Victor Frankel, Milton, Erickson. E mais de 500 psiquiatras, psicólogos, psicoterapeutas deram esse salto quântico em 1975, em uma cidadezinha montanhosa da Califórnia, nos seminários que realizavam, e tiveram a coragem de dizer: A ah, vida depois da vida. Os espíritos interferem em nossas vidas. Há doenças, simulacros, obsessão. O indivíduo vai, mas não desaparece, volta. Então, essa escola nova, que é a psicologia transpessoal, também chamada quarta força, chega na hora da grande transição, dos tempos chegados anunciados por Jesus, para denunciar a hipocrisia a hipocrisia do cientista. Que sabe, mas não tem coragem de declarar. O magister dixit cede lugar ao audacioso. Como esquecer os grandes pioneiros do passado que mergulharam o pensamento nas vidas pretéritas e que encontraram ali a causa de psicopatologias que são questões morais mal praticadas? E fazendo a regressão até o momento da crise. Fazem a terapia no passado e a pessoa se recupera no presente. Nesses tempos chegados, para os quais deveríamos estar melhores preparados. E que o Espiritismo nos anuncia, é indispensável voltar a Jesus. Retornar às estradas da Galileia. darmos nos as mãos. Dizermos com coragem eu te amo. Sorrir para a dor e dizer bendita sejas tu. Deus, quando nos ama, mostra o seu sinal dando-nos a dor. Está no Evangelho Segundo o Espiritismo, quando um espírito amigo assim coloca é a bênção sem qualquer masoquismo. Porque nos esperta, Mostra nossa fragilidade. Ergue-nos. E nos ensina a conjugar o verbo perdoar. A criatura humana é frágil. É dourada, mas os pés são de barro. Cai facilmente. Caem. E todos nós. Todos nós. Sem exceção. A única foi a dele. Tropeçamos e caímos. E necessitamos-nos uns dos outros. Vanitas, vanitatum. E vaidade. Vaidade das vaidades, dizem os provérbios. E nós, graças às luzes projetadas por Allan Kardec na doutrina espírita, graças à certeza inabalável da imortalidade da alma, podemos amar. Não importa... Que não sejamos bem-sucedidos dói, mas faz bem, porque o verdadeiro objetivo da vida é amar. Então aproveitemos-nos deste momento e façamos a paz com a consciência. Repitamos o pensamento de Jesus: Ergo, bonos pastor sum, eu sou o bom pastor, e pastoremos as ovelhas das nossas imperfeições. Pastoreemos os nossos demônios, como diz a moderna psicoterapia. Esses demônios internos, o ciúme, as velhas ambições, a paixão mórbida, o egocentrismo, a vingança, a mesquinhez, são demônios de nossa alma. Apacentemo-los, como recomenda... O Mestre Jesus, é uma hora muito grave e muito bela, porque nunca houve tanto amor na terra como hoje. Nunca ninguém se preocupou tanto com a dor do próximo como hoje, dos animais, até o exagero, da natureza. E então, evocando aqueles tempos iniciais, que são iguais a esses tempos que nós vivemos, ricos de tecnologia e pobres de ternura. Vamos averiguar se ao invés de estar desolados e pedindo e suplicando e revoltados, nós não temos mais razão para agradecer do que pedir, e digamos: meu Deus, agora, nesses tempos chegados, eu quero dizer-te. Que eu gostaria de ser uma Via Láctea de estrelas Para que as noites da Terra fossem bordadas de luar Mas da impossibilidade de eu ser uma galáxia de luzes Permite-me ser um pilampo e noite escura iluminando a amargura de quem anda na solidão Eu gostaria de ser uma chuva generosa Que tombando sobre a terra porosa Revedecesse o chão mas quem sou eu? Da impossibilidade de lograr, eu te quero rogar para ser um copo com água fria. Para matar a sede, a agonia de alguém na desesperação. Eu gostaria de ser o jardim de flores, de todas as cores para embelezar a terra. Mas na pobreza que minha alma encerra, se eu não puder ser o jardim, deixa-me ser. Uma rosa solitária na frincha da rocha, colocando beleza no altar da natureza. Eu gostaria de ser um trigal maduro, para acabar a fome do mundo, mas diante do sofrimento que me caracteriza, não o lograrei. Então eu te pedirei: deixa-me ser um grão que, caindo no chão, me transforme num bilhão e mate a fome da multidão, Senhor. Eu gostaria de ser a montanha, a altaneira, de onde se tivesse a visão da terra inteira, mas não podendo lograr, eu te venho rogar para ser uma pedra pavimentando o chão, por onde caminham os heróis no meio da multidão. Senhor, eu gostaria, eu gostaria de ser, ser um pomar de árvores frondosas, para que a sombra de uma delas. Eu pudesse olhar o caminhante e dizer: Eu gostaria de ser poeta, esteta, orador, declamador, para cantar as belezas do teu reino, mas tão só que eu vejo alguém passar por mim e lhe perguntam onde vais. E ele, sorrindo, me retruca: Eu vou além. Quem és tu? Sou teu irmão. Dá-me tua mão. Eu irei contigo. Sou teu amigo. E então eu diria: Senhor. Não posso ser poeta, porque não sei versejar. Não posso ser esteta, porque não sei falar. Não posso ser cantor, porque não sei apresentar o som. Deixa-me pelo menos ser aquilo que sou. Muito obrigado, então, porque nasci, porque creio em ti, pelo teu amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhores. Você gostou? Deixe seu like, inscreva-se no canal. Acione o Sininho.